da noite é mensagem, é surpresa. Nem sempre o escuro é feito do preto absoluto. Tem suas nuances, que quem sabe apreciar a noite consegue entender. Hoje a gente recebe uma baiana que canta no escuro e compreende a beleza das sombras. Bem-vinda ao Calada Noite, Pete. Finalmente! Minha vez! Tua vez aqui no Calada Noite. Que bom ter você aqui, viu? Obrigada. E eu queria saber se tem alguma lembrança aí da noite soteropolitana que seja diferente da noite hoje em dia de São Paulo, por exemplo. Sei lá, uma brisa, uma imperfeição, algo que tinha na noite de Salvador que não tem hoje aqui em São Paulo. Ah, é bem diferente. É muito diferente. Já começa pelo clima. O cheiro. O cheiro, pronto. O Uau. Cheiro da noite de Salvador é completamente diferente do cheiro da noite de São Paulo. E você lembra? Eu lembro. E até hoje, quando eu chego lá em Salvador, o cheiro da noite me emociona, porque cresci sentindo aquele cheiro daquela noite. É uma mistura de maresia com acarajé. Não sei se me engano. Que maravilhoso. É, com um dendê, que sempre tem um, né, uma baiana fazendo um acarajé. Então tem uma... É um cheiro... Ah, sei lá. Acho que qualquer livro de Jorge Amado poderia descrever esse cheiro, né? Rock and Roll de Salvador é uma cena que não poderia existir se não fosse a noite. Porque o dia de Salvador não combina com aquela cena. O dia de São Paulo até combina. É verdade. Até pra noite já é difícil, porque é isso, né? Toda uma coisa de gostar de usar bota, uma coisa de gostar... O figurino que a gente gosta, a roupa, o vestuário que a gente curte, assim. É realmente uma vontade mesmo de fazer aquilo, porque é um baita calor, né? Na noite, acontece mais de você conseguir fazer coexistir a estética que você, que a galera do rock gosta com o clima, assim. Mas aí também cada um se adapta, acho que também não tem regra, sabe? E você sempre usou preto? Eu sempre gostei de usar preto. Mesmo sempre. De dia lá, naquele calorão? Mesmo de dia. Também já tive minhas adaptações. E já tive uma fase bem hippie, punk, rajniche. Essa fase? Ah, é aquela mistura, é o sincretismo total da Bahia, né? Pulseira do hippie com coturno, com, sei lá, saia de Janis Joplin. Sim. E cabelo de anos 80, Sigur Rós, sei lá. Tipo, aquela mistura muito louca. Olha, eu sou muito eclética. Eu brincava com o pessoal, eu canto de parabéns a você, a hino de clube. O que você falar pra cantar, eu canto. Quando eu não puder pisar mais na avenida. Normalmente, eu chego aqui umas 10 da noite. Eu fico até fechar. Às 4. E já teve época, por exemplo, de sair daqui e ir pra um outro que fechava às 5. Coração aplastado. Eu comecei a frequentar o karaokê porque eu adoro a noite e adoro cantar. É música, é poesia, é diferente. Você curte música antiga, música nova. O karaokê faz isso, né? Eu mesmo já cantei Lady Gaga. Aqui teve um pessoal que gritava Madonna, Madonna. Eu só canto uma música da Madonna. Entrego a quem mereça usar. Mas isso é legal no karaokê, essa troca de cultura, de informação, a interação entre as gerações, né? Então, eu canto música japonesa, que eu aprendi a cantar vindo pra karaokê, que é oriental, não é coisa de brasileiro, né? Quem inventou o karaokê são os orientais, pra perder a timidez. É um desafio. É interessante que, através do karaokê, existe uma troca de cultura. Um canta japonês, o pai canta japonês, o filho canta ou português ou em um americano. Teve uma época que eu ganhei uma bolsa de estudo, fui pro Japão. E quando eu voltei para cá, eu comecei a ver que a minha produção é mais à noite mesmo. Eu vou dormir lá pelas 9 da manhã. Eu acordo lá pelas 2, almoço, aí depois dá mais uma cochiladinha e depois eu venho trabalhar. A gente funciona assim. Eu comecei a encontrar pessoas que são assim. Tem várias pessoas, a maioria das pessoas que funcionam melhor à noite são pessoas que estão ligadas
a humanas, sabe? No restaurante a gente tem vários tipos de frequentadores. Então, a gente conhece grafiteiro, pessoal de teatro, sabe? Pessoal que veio do funeral, inclusive velório, vem, sabe? Nossa, quero me extravasar. Vem, engraçado. Vem, vem, come, depois sobe. Na verdade, karaokê é assim, é da cultura japonesa, oriental, certo? Mas o karaokê tradicional é mais para homem. E no karaokê existem as meninas que ajudam a servir. Então, quando eu abri o restaurante aqui para ser karaokê em cima, eu não coloquei as moças, evidentemente, porque o restaurante é familiar. Eu gostaria que meu karaokê fosse familiar também. Então, quando vem família, um conhece o outro. O pai vê o filho cantando, que é uma coisa assim, um dom que ele tem, e vê, nossa, como meu filho canta bem, né? E o filho nunca tinha visto o pai cantar. Também tem isso, também achei muito interessante. Faz a família se unir, eu acho, sabe? E você veio de uma família notívaga? Sim. É, mais por parte do meu pai. E isso é muito legal de pensar para trás, porque eu acho que eu já me identificava desde aí, assim, desde pequena. Meu pai, ele era seresteiro. Então, ele tocava violão em bar. Tocava no bar dele e fazia gig também. Tocava, era contratado para tocar em outros lugares. E eu, criança, bem pequena mesmo, eu me lembro de que às vezes ele me levava. E era uma coisa muito emocionante, porque era outro universo, assim. Além de ser o mundo dos adultos, né, o mundo do bar, da noite, tinha aquela coisa de, tipo, não era um horário para criança estar ali, era uma coisa romântica e proibida, e eu me sentia especial porque eu estava ali, porque era o meu pai. Então, tinha toda essa questão, assim, eu me sentia fazendo parte de um mistério que as outras crianças não sabiam. Claro. Sabe, assim, uma coisa meio... Era especial, de fato. Eu acho que pode ter tido uma influência, assim, no sentido de... sendo cantora ou sendo artista, eu vou fazer parte desse universo, eu vou frequentar esse horário, essa, né, essa circunstância. Isso. Eu vou estar mais nessa circunstância. Acho que sim. Quero falar um pouco mais sobre suas músicas, que tem a ver muito com esse nosso papo aqui no Calada à Noite, mas vou falar no segundo bloco, tá? Quando tá escuro e ninguém me vê. Eu tô de volta com a Pitty no Calada à Noite. Pitty, quando que a noite te faz bem e quando a noite te faz mal? Quando a noite me faz bem é quando eu sinto que ela é produtiva. Na verdade, a noite me faz bem 90% dos casos, porque é onde eu existo, especialmente como artista. Eu sempre fui uma pessoa vespertina. Eu nunca fui da manhã, não. E acabou que o meu trabalho é na noite. E quando ela me faz mal, eu acho que é quando ela vira dia muito rápido. Nossa, eu muito te entendo. Você costuma virar à noite? Eu costumo por motivos de diversão e por motivos de trabalho. Mas eu sou daquelas que, é isso, quando eu vejo a pontinha do dia chegando, me dá um certo desespero e eu quero ir embora. Sou meio vampira, assim. É. Mas eu aprendi que eu sempre carrego um óculos escuro na bolsa. Então, eu mantenho a noite viva por mais um pouco, porque quando começa a clarear, eu ainda ganho mais uma horinha ali, entendeu? Só colocando óculos. Que ótimo. Continua escurinho. Então, eu já não fico naquela onda de que tá clareando. Passo o dia inteiro esperando a noite chegar. Por falar nisso, a tua canção No Escuro, ela mostra que você fica muito à vontade no escuro, né? A noite te deixa mais confortável que o dia. Por que que o escuro te deixa tão confortável? Não é um lugar confortável para muitas pessoas. Mas é uma hora que você tá com você mesmo. É quando você fica confortável com você mesmo. Sua companhia é boa. Né, pra você. Nessa música, a analogia era bem essa onda do claro escuro no sentido bem literal, assim. Eu acho que quando você tá meia luz é diferente de você tá naquela luz da padaria. Não importa a roupa que você tá vestindo, porque ninguém tá vendo. Não importa a maquiagem, o cabelo, porque ninguém tá vendo. Então, desconstrói um pouco a questão estética e a gente acaba se pautando mais na questão da conversa. E a noite, ela é mais maternal, ela tem uma onda mais... mais útero, mais misteriosa. E mais sensual. E mais sensual ao mesmo tempo. E essa sensualidade combina realmente com a noite? Porque imagina de manhã você ser sensual. Eu não sei como que você consegue. Você acorda sensual, né? Eu acho... Como que é você de manhãzinha? Ah, eu acho que eu sou
um desastre. Mas tudo bem também, entendeu? Durante a noite você se desconstrói, você assanha o cabelo, você dormindo, no caso. Uhum. É, você sonha, você acorda meio vindo de uma onda, né? Eu adoro sonhar. Eu adoro dormir e receber outras histórias. Eu durmo pouco, mas eu gosto de dormir muito. Esse pouco ele é muito intenso, porque é sonhando muito que eu descanso. Eu nunca fui daquele notívago de dormir tarde, só que acordo de madrugada. Né? 4:30 da manhã eu já tô de pé. Eu gosto de acordar. Eu não tenho problema com essa hora de acordar. Agora o problema é que mesmo que eu deite 2 horas da manhã, às 4:30 eu vou acordar. Oh Lord, what you buy me in Mercedes-Benz? Cidade Sonâmbula vem desse momento, né, que o mundo está vivendo, mas que no Brasil o eco é mais forte, que é essa onda desenvolvimentista, né, de construir prédios gigantescos espelhados. Né, são as empreiteiras mandando e desmandando na história. São cidades que nunca dormem, né, porque são sonâmbulas. Elas não têm... estão com a mesma cara. É isso. Recife, que quer ter a cara de Fortaleza, que quer parecer Salvador, que quer parecer Belo Horizonte, que quer ter a cara da Berrini. Em São Paulo, verticalização, sonâmbula. E a coleção é toda preto, branco e cinza. E as modelos de vermelho, que a cidade é em carne viva. Né? É o último pingo do sangue do que sobrevive de memória, de humano e de tudo ali. E as pessoas andando meio que zumbis, né? E zumbis vermelhos, com os olhos brancos na testa, né? Olhando pra tudo e não enxergando nada. Você casou de vermelho, não casou? E fora essa coisa estética do que, ah, o vermelho é forte ou o preto é um preto básico e tal, eu queria falar um pouquinho sobre os símbolos dessas cores pra mulher. Eu acho interessante. O que o vermelho traz? O vermelho, para mim, representa muitas coisas. Já começa pelo sangue. A gente sangra todo mês. Uhum. Além disso, tem a questão de Ansan, do fogo, uhum. Da intensidade. Eu acho uma cor feminina. E é uma cor que combina no escuro. Combina, né? O Daniel, ele toca NX0, faz shows, tem a banda dele e tal. Mas... ele, a natureza dele é igual à sua? Ou ele, se desse, ele acordaria mais cedo e ia pro dia? Eu acho ele um pouco mais solar do que eu. Então, ele consegue dizer, pô, que gostoso. Eu não consigo tomar sol, por exemplo, entendeu? Eu tenho uma deficiência de vitamina D, eu tenho que tomar a parada, porque eu não tenho, entendeu? Porque eu não gosto de tomar sol. E ele adora lagartear, sabe? Ele ama... eu acho fascinante. Ele me ensinou um pouco a ter paciência com isso, entendeu? Me ajuda a dormir. É? O sol? O sol. Eu durmo melhor naquela noite se eu tomei sol naquele dia. Que interessante. Mas não é todo mundo, perceber não. Isso. Várias pessoas que eu tô entrevistando aqui no Calado não gostam de tomar sol também. É. Tem gente que usa da noite como uma espécie de recolhimento dentro da loucura da cidade. E eu queria saber se pra você tem uma relação com o recolhimento também, com uma coisa mais introspectiva, ou só com a exposição? Sair pra dançar, sair pra se divertir, pro rock and roll? Ou se tem essa coisa também de meditar? Como que é a tua noite, que a gente não imagina, mas que tem aí? Tem a questão de sair pra dançar, tem a coisa de curtir a noite com outras pessoas. E tem uma coisa introspectiva também, assim. Por exemplo, na última lua cheia, que foi a lua azul, na hora que eu olhei pro céu, que eu vi aquilo, eu falei, eu não sei o que fazer. É uma coisa meio primitiva. Fiquei ali meditando um pouco. Você consegue meditar? Eu consigo, tem dia que é mais difícil, mas eu pratiquei yoga durante muito tempo. Então, existem técnicas que me ajudaram a chegar numa onda de conseguir meditar. Então tem essa relação também, entendeu? Ritualística, digamos assim. Pode ser papo hippie, mas enfim, a gente sente as coisas que a gente sente. Música.
to go home. Count the headlights on the highway. You are home. Lay me down and she's to blame. You had a busy day today. Essa imagem é muito bonita. Ela foi feita no entardecer, então a noite está caindo. E também tem aquela mistura do coletivo com o individual, que é você tá na estrada com a sua banda. E eu queria saber como que é quando você tá com tanta gente do lado, num ônibus, e até compartilhando de momentos como esse da cena, cantando uma música. A cena que pra mim é mais comum é o contrário disso. É a gente tá ali quando a noite tá acabando. É muito comum que a gente se despeça da noite, digamos assim, cantando alguma coisa, ouvindo música, tomando um vinho juntos. E aí, de repente, a noite acaba. A gente, muitas vezes, inúmeras vezes, a gente realmente encerrou a noite assim, um espelho da cena que a gente acabou de ver, assim, mas com o mesmo feeling, assim. É bom também porque a gente dá uma desopilada do show, entendeu? Isso. A gente sai muito elétrico do palco. Uhum, uhum. Então precisa dar aquela... ouvir aquela música junto, a gente ouve muita música junto, troca ideia de som. Na de noite. De repente, já no ônibus ou já amanhecendo, enfim. Dá aquela relaxada ali pra começar um novo dia. Faz parte do ritual da estrada esse momento, assim. Uhum. Mais um dia desses, eu vou fugir de casa. O Rhodes, na verdade, é o cara que cuida de todos os instrumentos da banda, de toda a parte técnica, né? É um trabalho que você vive ouvindo música, com pessoas bacanas. Rotina não existe, né? Cada dia é uma função diferente, um lugar diferente. Arriscando minha vida por um pouco de emoção. Pra quem trabalha, né, com show, né, muitas vezes você acaba tarde e começa super cedo no outro dia. A noite emenda com o dia e vira uma coisa só, né? Aí tem um intervalinho ali, dá pra dar uma descansada. Põe uma rede, dorme num praticável, dorme na van, dorme num camarim. Já nunca fui muito de acordar cedo, desde criança pra ir pra escola já dava aquela chorada de manhã. Mas acho que com o tempo você vai pegando isso mesmo da noite e vai acostumando mesmo. Quantidade de show durante o dia são conta no dedo, né? A noite é 99%, né? A pessoa vai jantar e depois vai para um show, a pessoa fez o trabalho, depois vai para um show, saiu da faculdade, saiu de onde for. E a hora que acaba o trabalho dos outros, a hora que começa o nosso, e isso vai, né, noite adentro. E o dia a dia é a noite, né? Não é de dia, né? São quantos gatos aqui na São sua três. Casa? São três. Eles estão pra lá e pra cá, né? É. Mas eles não querem aparecer na câmera. Ah, não. Eles estão aqui. Essa hora da noite, eles ficam malucos. É hora de caçar, né? Então, o gato é um bicho noturno, uhum, que é um bicho feminino, que tem toda essa... Tá todo mundo junto ali. Uhum, uhum. Todo mundo com a lua. Você tem essa relação com bicho, com todos os bichos ou só com gato? Eu tenho com todos os bichos, mas eu tenho mais com gato. Eles dormem com você? Eles dormem com não, você? Não, porque eu tenho rinite, então não dá. Mas de vez em quando eu deixo eles ficarem comigo na cama, porque é mó gostoso, rola esse aconchego. E é um bicho mega carinhoso, que as pessoas têm uma ideia muito errada, né? Essa construção medieval da ideia do gato, gato com a bruxa. Aí já tem a mulher de novo no meio, uhum, então... Uhum. O gato preto. Especialmente. Uhum. É um absurdo. Uhum. Mas enfim, vamos desconstruir todas essas demonizações absurdas. É, e que as pessoas relacionam com a noite também. Também, também. Elas têm medo, né? Elas têm medo da noite. Obrigada, nega, adorei. Que lindo tudo que você falou. Obrigada mesmo, viu? Obrigada a você, um prazer. Que os nossos olhos, ávidos por luz, acostumem-se mais e mais ao que mesmo no escuro se consegue enxergar. Até o próximo Calada à Noite.